Maria. Tu tá aí, tá, tem tudo quanto pesa. Se tu machucar, tu vai perder, ó. Ô, minha. Mas é uma. Vamos tirar. Eu quero uma maior. Ó, o bicho aí era pra ter um bicho na arena em cima. Não, você já tá com a malha. Peixe ainda tirou, hein, filho? Arua? É. Vou até grandona, tô com na areia, ó. Tô na areia bonito, olha. É lá, é, Roberto? Isso. É lá mesmo que engatou. Botou lá também. Vamos pegar mais um. Vai o que? Levanta ele depois pra mostrar o bruto. Me engatou. Vitelão, Lago do Ancuri. Esse é coisa bom. Linda, hein? Top demais. Bora. O Roberto vai tirar. Vamos soltar. Vamos fazer a soltura do tucunaré. O importante é ele na água, colega. Vai lá, meu garoto, pra você dar alegria pro outro pescador. Vai. Vai com na Deus. Na minha linha daqui a pouco. Vai com Deus. Tá, eu filmou. Acho que nós chegamos, foi muito em cima. Chegamos muito em cima, não. Era uma lapa, né? Soltou tudo com a leva, velho? Joga lá na isca dele. Vai, ele engoliu mesmo. Esse é bruto, moleque. Rapaz, engoliu a isca. Engatou lá dentro mesmo.
Agora é que tá, rapaz. Brutão, moleque. Jogar lá em cima. Caraca. Filma na GoPro. Tá filmando. Caraca, Roberto, foi um bruto aqui, ó. Porque tá muito quente. Olha lá, pô. Oh, shit.